Para as pessoas terem uma ideia de como era o treino do atletismo de uma maneira geral naquela altura, quando você acaba o curso e começa a ser treinador do Sporting em 1944, não é? Treinava-se todos os dias, treinava-se ou não? Claro que não é o profissionalismo que hoje existe, obviamente que não, mas qual era a concepção que hoje não existe? Não é que existe, que hoje existe, é que não existe. Isso é outra coisa. O que a minha influência do Zé Topé sobre a maneira como é que eu comecei a treinar, uhum, é que ele tinha feito um livro que eu tinha lido, que ele dizia assim: está a chover, não faz mal. Estou cansado, não interessa. Eu tenho a treinar todos os dias, uhum, porque se eu não fizer o número de quilómetros que é necessário fazer para aquilo que eu quero fazer bem, que era os 5 mil, 10 mil e a maratona, uhum, eu se não treinar todos os dias e não consigo conseguir fazer boa figura e representar o meu país nos Jogos Olímpicos como deve ser. Portanto, com quaisquer condições atmosféricas, eu tenho de treinar. Uhum. Esteja doente ou esteja doente, não interessa, tenho de treinar. E é claro que isso ficou um bocado a ficar assim um bocado admirado de toda a gente, entende? Só que eu pus isso na cabine do Sporting de atletismo, uhum, e pois também há alguns atletas que querem fugir ao treino, basta estar ou está a chover ou está frio ou coisa assim, hoje não há treino, não. Eu pus assim: comigo há treino todos os dias, com quaisquer condições atmosféricas, inclusive a terremoto. Uhum. Por isto, tudo assim, tal e qual. É claro que as pessoas voltaram a se rir e tal, mas foi este gajo. Mas era para perceberem. Então, um dia, eu no treino, nunca cheguei tarde, bom, nunca faltei ao treino, e o treino da manhã era às 9 horas. Eu às 5 para as 9 já estava na pista, estava a chover, não interessa, estava a chuva, não estava na cabine ou nas bancadas, senão eles quando chegassem iam ter comigo à bancada. Estava no meio do campo a apanhar chuva, mesmo que tivesse torrencial, tinha um equipamento especial, e estava ali à espera deles, das 9 horas. De maneira que os tipos entravam: bom dia, professor, bom dia, e tal. Bom dia, bom dia. Então, a certa altura passava das 9 horas um bocadinho e entravam: bom dia. Eu digo: boa tarde. Dizia: bom, professor, só passam 3 minutos, já tínhamos dado uma volta à pista. Claro. Já tínhamos dado uma volta à pista. Portanto, estamos a perder tempo e tal. Não, não. A hora é às 9 horas e passa a ver, sempre treino às 9 horas. Quer chova, quer não chova, quer seja campeonatos, quer que não. Treino é todos os dias às 9 horas. E consegui fazer isso sempre. Mesmo quando íamos ao estrangeiro, mesmo quando havíamos o campeonato à tarde, o campeonato do mundo à tarde. Eu disse: atenção, que há treino às 9 da manhã. Uhum. E eu disse: este gajo é maluco. Então, hoje é o campeonato do mundo. E o campeonato é às 4 horas, a gente está a treinar às 9 horas. Uhum. Ah, sim, senhor, há treino. Nós, quando foi esse campeonato, foi em New Jersey, uhum, no pé de Nova Iorque. Por acaso foi ótimo, porque o Lopes foi campeão do mundo e, portanto, nós fizemos excelente figura. E ali há muitos portugueses, até há lojas e ruas com nomes portugueses. Portanto, fomos levados em triunfo, foi uma coisa realmente excepcional. E é evidente que eu, na véspera, disse: olha, que é. O campeonato é às 4 horas, mas amanhã às 9 horas ou 100. Isto é maluco. E é claro, o hotel era ao pé do Central Park, que era ali, e às 9 horas eles chegam à janela: lá está o gajo, lá está o gajo. Não? Mas é claro, tinham de vir ter comigo. Não? É evidente que o treino nesse dia era uma coisa de umas voltinhas, uns exercícios, não era nada do outro mundo, mas era para não deixar de saber treinos todos os dias, porque claro, assim ninguém podia faltar. Uhum.